Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos, e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda. Porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou o seu amor, eu libertarei. Vou-lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versículos 14 e 15. Porque o amor de Cristo nos impulsiona, considerando que, se uma pessoa morreu por todas, logo todas morreram. E ele morreu por todas, para que quem vive não viva mais para si, mas para aquele que por nós morreu e ressuscitou. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Querido irmão, querida irmã, paz e bem, um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Hoje, lembremos em nossas orações das pessoas enlutadas, das famílias enlutadas. Oremos por bênção da saúde, oremos por proteção, oremos por paz. Oremos. Pai de amor materno, a tua misericórdia confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas, cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Ó eterno Deus, que mantens vivas todas as almas, outorga, te suplicamos, a toda a tua Igreja na terra e no paraíso, tua luz e paz. Permite que nós, seguindo os bons exemplos de quem aqui te serviu e agora descansa, entremos também na tua eterna alegria. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém.
por Jesus Cristo, nosso Senhor, o qual ressurgiu vitorioso e nos conforta com a bem-aventurada esperança da vida eterna. Pois, para o teu povo fiel, a vida não cessa, mas é transformada na semelhança do Senhor. E ainda que nosso corpo mortal seja colocado na sepultura, haverá um lugar preparado para a nossa eterna morada nos céus. Guarda-nos, Deus amoroso, em vosso amor misericordioso e em vossa proteção. Acalmai os nossos medos neste momento de grande angústia e ajudai-nos a atender seu chamado para não termos medo. Que possamos conhecer verdadeiramente vossa presença e vossa promessa de que nada, absolutamente nada, pode nos separar do vosso amor em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Que Deus Pai de amor materno derrame bênção da saúde na vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Ampara e fortalece teu povo, Senhor, na caminhada, na luta do dia a dia. Escuta, Senhor, as nossas preces, as nossas orações, de forma especial os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, nos comentários dos vídeos. Senhor, tem misericórdia de nós, tem piedade de nós, escuta a nossa prece. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração. Oremos, o Pai Nosso. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Que o amor de Deus nos una, a alegria de Deus nos inspire, a paz de Deus nos envolva, a coragem de Deus nos sustente, e a bênção de Deus onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, conosco habite eternamente. Amém.